32 no avião. Valeu, galera. Estuca 90, tiro nele também. Mais um. Ah, tá down, tá down, tá down. Tá já? Tá o Jaca aí, tá o Jaca na C. Ô, Clevinho, estou... Tá vendo médico. Cuidado com o Flig, é lógico. Ah, ele pulou, estou... Matei o Panzer 4. Tem muita Flig na Fox, hein? É. Nossa, acertou inteiro aqui. Tem vários caras em mim, pô. Eu acho que tem um tanque na fonte. Ifat, você quer pegar o avião, Ifat? Vai nascer? Vai lá, pega lá. Até os mil. Ih, eu tô de 19 anos. Tô morto, caralho. Ah, matei o segurajato e morri pro Black Hawk. Esse Black Hawk. Tem mais um. Ele é esperto. Valeu, mano. Fico revivendo esses nubão aí, os caras muito ruim. Ah, não dá, acho que é. 99 no avião. Avião do morto. Boa. Boa. Tá foda. Peguei um assalto. Tem mais um ali atrás, pingado. Peguei os loot comigo. Alpha tá virando de volta. Vai sobrar um avião. Ah, esse aí. Perdendo o Delta. Tô indo em Charme. Dando bravo. Ai, tô sem cover. Não, beleza, eu vou pegar a trigger. Vai, sai, Bruno, não vai não. Toma, lixo. Boa, mano. Sabe nem ele tá pegar um. Pegando. Ligger alto. Nossa, muito infantaria aqui na Delta. Vindo do Delta em direção de Alpha. Como é que é? Eles falaram que quero ver no próximo mapa. Nossa, tem um time inteiro aqui na Fox, credo. Alpha lotou, 4 Alpha. Bomber. Ai, contrário. Bomber 90. Ai, me salvaram. Tanque Alpha pegando fogo. Alpha bravo, 7 de vida. Mas é, Niro. Tá. Pode matar sim. É o que resta, né? É. A gente era lá da base deles. Alpha é nossa. Nossa, base rape, acabou. Ah, fudeu. Ah, inimigo comigo. Mig tudo em eco. Tamo jogando Red contra glitch. Bot? Pulou. Não. Ah, pulou. Matei o lixo. Toma, na paraquedas. Tamo tirando paraquedas? É. Aí aqui, ó. Inimigo alfa. Ai, morri. Eita, né? Não dá pra mandar avião, não. Só liberando onde eu parar.